Nossa, agora sim, hein? Paçoca. Tá quente que só. Ixi, Não tem mais celular. tá lá na coisa, Dani. Dani, botou. Virou no fogo. Temperatura, o celular desliga. Ah, é? É. Cuidado com as bananas aí, ó. Ficou preta. Mas ela ficou preta por fora. Deixa ela esfriar um Deixa mais um pouco. pouquinho no fogo, não. Não, tá bom, Dani. Não, mas deixa no Só um calor pouquinho. só. Deixa num canto para ela esfriar um pouco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, queimou. Tá bom, chega. Mas deixa ela num lugar frio agora, para daqui a pouco a gente comer. Ou então mais perto do fogo. É, perto do fogo, para tomar só o mormaço, é. Tomar só o mormaço. É. Para não tomar o Quando fogo for pegar, direto. pega ali. Fogueira! Queimando. Ixi. Tagou? Eu sentei aqui quase quebra. E ainda que não choveu, hein? Ó, a fogueira tá bonita, hein? Por isso que aqui tá o forno. Oeba! Aqui não tem fogueira só de São João, não. Aqui é fogueira todo tempo. Fogueira de lenha.